Olá, amigo. Konami Cup. Autoriza o árbitro. Instintivamente recua. Sempre acontece isso quando joga na casa do adversário. Tá empate, final de tempo. Ótimo treinador. Ano passado pode ter sido revelação. Na minha opinião, hoje faz parte do top dos treinadores do Brasil. Eles jogam fazendo a linha do impedimento. O Arnaldo já chamou a atenção disso, mas não sei o que, ele marcou ali não. Essa não houve impedimento, nem o bandeirinha levantou, foi invenção do árbitro. Pé direito, uma bomba! Olha onde essa bola tocou! Sobe de cabeça. Olha a chance pro gol. É apenas tiro de meta e ele sai fazendo o cara de quem não gostou. E a marcação vira e cortou. E tentou dar um bico. Ia ser um golaço, né, Falcão? Ele mete no canto, ia ser um golaço. Mas o toque saiu errado. Ameaça o cruzamento.
Isso é importante, tirar essa bola. O quarto feito ali meio de qualquer maneira. Bom marcador. Isso, se solta. Vai pra cima deles. Ameaça o cruzamento. Lançamento à frente. Botou velocidade, partiu, encarou a marcação. E essa é a hora de mostrar força, Falcão. E esse jogador que entra é um jogador de força. O jogador cabeceia muito bem. Não mexe na estrutura do time. Lá vem o São Paulo. O Alex Silva. 15 minutos do primeiro tempo. Batida pro gol! E tentou dar um bico. Ia ser um golaço, né, Falcão? Ele mete no canto. Sobe de cabeça. Sai na velocidade. Aí o Richarlison. Aí a tentativa de cruzamento. Subiu para tirar de cabeça. Olha o cruzamento, bola para a área. Subiu de cabeça. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Gira de um lado para o outro. Posição é legal. Batida pro gol. É importante tirar essa bola. 30 minutos. Já já, amiga, ajuda do amigo internauta. Cheio de graça. Tá ali, parece jogo de veterano. Passa o pé por trás da bola, a bola por trás do outro pé. Lá vem cruzamento, tem bola pra área. Toque de lado. Aí a tentativa de cruzamento. Aí o corte feito. Faz o toque. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Subiu para tirar de cabeça. Bom jogador. Passando aí dos 40 minutos. Olha o cruzamento, bola pra área. Vamos lá, vem cruzamento na área de novo. Aí o Dagoberto fez a proteção, tocou de lado. Olha o lance perigoso. Batida pro gol. Cheio de graça. Ele já parou ali, induziu o árbitro a marcar a falta. E cartão amarelo. Você vai revendo o lance.
faz a proteção da jogada, é habilidoso. Faz o toque para frente. Aí pega a bola, ergue o braço. Final do primeiro tempo. Zero a zero no primeiro. Vamos ver o que vai acontecer no segundo tempo. Ele fica sem posição fixa para brilhar com o seu futebol. O toque por trás, bater a carteira dele. Aí o Dagoberto faz o toque para receber de volta. Fez a proteção, tocou de lado. Bobeou e perdeu. Sempre especialista na marcação e sem fazer falta. Passe mal feito. Aí vem cruzamento, vem bola para a área. Chegou rasgando, tirando da área. Bola passou. Opa, a gente se vê por aqui. O Alex Silva. Toque de lado. Olha o cruzamento, bola para a área. Chegou, bateu. Chegou batendo forte na bola ali. Aí a tentativa de cruzamento. Como ele está aparecendo bem no jogo. Vai incendiar o jogo. Aí a tentativa de cruzamento. Deu um tapa na bola. Espetacular. Pela linha de fundo é escanteio. Para cobrança. Olha a bola bate. O tempo vai passando e o jogo vai ficando dramático. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú Card. Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Agora roubou uma bola aí, vai ficar uma beleza. Vai incendiar o jogo. Balançou ali, a torcida adorou. Diga, Mauro. Vai mudar. Muita gente lutou muito para que esse dia chegasse. Um pouquinho mais de velocidade, bom. Quando o time tu perde a bola, tem que acelerar bastante, porque senão todos os 10 voltam, apenas um jogador fica na frente, começa a marcar quase que individualmente, porque cada setor eles pegam, facilita a marcação, mais velocidade.
Acabou fazendo o domínio. Falta! Deixou a perna. Bem aplicado. Foi o primeiro jogada assim de time. Carrinho fez, tomou o cartão amarelo. E detalhe interessante que quando ele foi mostrar, o cartão amarelo caiu no chão. Falta nele. Aí vem cruzamento, vem bola pra área. E toque de cabeça. Mas a defesa tranquila, tranquila. Aí o Josué. Vamos lá para 30 minutos desse segundo tempo. Bateu! Pegou mal na bola, ela foi longe. Gira de um lado para o outro. Toque errado na bola. Aí o Aloysio. Posição é legal. Linha de fundo, chegou, cruzamento. Subiu de cabeça. Bobeou e perdeu. É o momento de ir com tudo. Encara a marcação. Bola recuada. Um pouquinho mais de velocidade, bom. Quando o time tudo perde a bola, tem que acelerar bastante. Porque senão todos os 10 voltam, apenas um jogador fica na frente, começa a marcar quase que individualmente. Porque cada setor eles pegam. Facilita a marcação. Mais velocidade. Fez bem o corte. Bola recuada. Esperto, experiente, prende a bola, toca pro meio. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Chegou, bateu! Pela linha de fundo é escanteio. Pronto para cobrança. Aí vem cruzamento, bola para a área. Um a zero. Arranca a vaga. Paulo Roberto Falcão, pelo que a gente percebe, atingiu o objetivo dele, né? Claro, em cheio. Ele soube manter o time atrás, marcou certo. Não foi um time que jogou na frente. Soube jogar contra um adversário que é pressionar no segundo tempo, excelente resultado. Aí o Jadilson. Ilcinho. O torcedor quer festa, quer sempre futebol pra cima, futebol pra frente. 1 a 0. Você fica agora com Malhação. Curta bastante a sequência, tudo sobre o jogo você vai ver mais tarde no Jornal Nacional. Amanhã tem vôlei, Liga Mundial de Vôlei às 10 da manhã. Nós voltamos terça-feira, direto de Dortmund, na Alemanha. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Até terça, um grande abraço a todos. Globo, a gente se vê por aqui. Tchau.
Thank you.